A festa dos tabernáculos é uma das festas. Se você No último texto de Zacarias, é o texto que nós vamos depois nos embasar para isso. Mas antes de nós entrarmos no texto, eu queria que vocês percebessem que em Éjais 5, verso 1 e 2, ele fala desses dois profetas do mesmo período. Os, ora, os profetas Ageu e Zacarias, filho de Ido, profetizaram aos judeus que estavam em Judá e em Jerusalém. Em nome do Deus de Israel, cujo espírito estava com eles, Ageu e Zacarias é descrito exatamente no texto como está lá. Mais uma vez só para não esquecermos que foi a primeira aula, Lei, Profetas, Escritos e Novo Testamento essa é a estrutura da revelação e a partir daí que nós vamos começar a discutir o tema da, da festa dos tabernáculos em Zacarias, tá certo? Por favor. Ainda a sequência do texto perceba que em Levítico, capítulo 23, verso 34 a 43, você vai ter a instituição da festa dos tabernáculos. Você lembra bem do capítulo 23 de Levítico, né? O capítulo 23 de Levítico fala das festas de Israel, todas elas. E rapidamente, para não tomar meu tempo contra dos profetas, só para esclarecer, as festas de Israel elas eram divididas em três etapas. Perceba, uma no equinócio da primavera, outra no equinócio do outono. Então você tinha na primavera, no período da primavera, você tinha duas idas a Jerusalém, e, e no equinócio da, do outono você tinha uma ida a Jerusalém. Então, começava no mês de Nissan não é? e, era o, o C, e era o mês de agosto e setembro, a última festa. Só para você entender como era a estrutura: Pães Asmos e Páscoa, não é? era no primeiro mês desse período, Páscoa na Primavera, Páscoa e, e, e Pães Asmos. Aí você tem, posteriormente à Páscoa, a festa das primícias, isso tudo dentro da mesma festa, isso marcado por diferença mínima, isso na, no início da primavera, final de março e início de abril. No mês de maio, eles voltavam para outra festa, que era chamada, não é? Que é nesse, nesse contexto, você tem, que era chamada festa do Pentecostes. A festa do, Pente, do Pentecostes, Pentecoste, é por isso a palavra Pentecostes, que é. De penta, né? 50. Né, é, é, porque que relação tem? De acordo com a data da festa das primícias, se contava sete semanas. Sete semanas. Então você tem 49 dias. Mais um dia, 50. Era o Pentecostes. No final, então, era no primeiro dia da semana que era comemorada a festa do Pentecostes. No primeiro dia da semana. Você tem sete, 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 sete vezes sete. E depois, mais um dia, aí o aí, Pentecoste. Você tem essa festa, que essa festa, então, ela, ela acontecia em maio. Aí vinha a festa do mês de setembro, mês, melhor do mês sete, que era um mês intrigante. Por exemplo, quando eles, voltam de, quando eles voltam da Babilônia, quando vai ser lida a lei para o povo, ou a informação que está no texto é no sétimo mês do ano. Porque esse é o período interessante. Eles estão retornando do cativeiro. Essa festa, você tinha então três festas nesse, nesse período. A primeira festa era chamada a Festa das Trombetas. A segunda a segunda festa, o dia da expiação. E, por último, a Festa dos Tabernáculos, que era feita na última quinzena do sétimo mês. Certo? Então, eram essas as festas de Israel. Tabernáculo era a última festa. Mas que lógica tem essas festas? E eu vou rapidamente colocar para vocês aqui, eu volto para o nosso ponto, só para a gente entender aqui As festa de Israel pode ser resumida assim veja Pães Asmos e Páscoa Cristo morreu no dia da Páscoa então era, ele era o cordeiro de Deus primícias a ressurreição de Cristo veja bem o apóstolo Paulo diz Jesus é a primícia dos que dormem a primícia era a festa da, da, da colheita mas não era a colheita era era quando saía a, o primeiro ramo e aí o que é que acontece quando saía esse primeiro Significava que saíam outros. Veja, se saiu esse, outros viriam. Por isso, Paulo diz, ele é a primícia dos que dormem. Se ele, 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 Nós ressuscitamos porque ele ressuscitou primeiro. E esse é o grande ponto. Né? E aí você tem as festas das primícias. Depois o Pentecoste, que é a vinda do Espírito Santo. Tudo isso acontece no primeiro dia da semana. Tanto a festa das primícias quanto a festa do Pentecoste. Aí você tem a festa da, das trombetas, que é o anúncio do evangelho. Depois da morte e ressurreição e a descida do Espírito Santo, o Evangelho é proclamado para todas as nações. E aí você tem o dia da expiação, que é o dia de lamento e perdão de pecados. E a festa do Tabernáculo, o dia de alegria pela habitação na presença do Senhor. Isto é, quando vão ser recolhidos todos diante de Deus, de todas as nações do mundo. Que é a última colheita, quando todos os frutos maduros agora serão trazidos plenamente para Deus. Essa é a estrutura das festas. Uma visão geral, para que você, voltando lá para o nosso ponto, a gente entenda o que significa aquela festa usada ali no texto de Levítico. Tendo isso em mente, por favor, rapidamente, você vai ter em Zacarias 14, versos 16 e 19, a informação acerca dessas festas. Veja, é só importante a gente citar isso, irmãos, e ler. Porque é o último capítulo, veja, o último capítulo de Zacarias, a última sessão. Veja o que diz: Todos os que restarem de todas as nações, que, vierem, que vieram contra Jerusalém, subirão de ano em ano para adorar o Rei. E aqui é interessante aquela, a pergunta da última aula. Todos os que restarem de todas as nações, os que sobrarem, os que forem, reti, os que, os que forem redimidos das nações que vieram contra Jerusalém, subirão de ano em ano para adorar o rei, o senhor dos exércitos, e para celebrar a festa dos tabernáculos. Verso 17. Se alguma das famílias da terra não subir a Jerusalém para adorar o rei, o senhor dos exércitos não, não virá sobre ele a chuva. Se a família dos egípcios não subir, nem vier, não cairá sobre eles a chuva. Virá praga com... Com que o Senhor ferirá as nações que não subirem a celebrar a festa dos tabernáculos. Os que não subiram para celebrar a festa dos tabernáculos. Que coisa impressionante aqui, é o texto nos, nos ajuda a ver uma linguagem interessante: que essa é a última expressão do livro de Zacarias, a festa dos tabernáculos, da última colheita. E ele fala das nações que vêm para adorar o Senhor. Como é feita, como era celebrada essa festa dos tabernáculos? Só para a gente poder é, não, não perder o nosso ponto aqui. Lá no Evangelho de João, eu queria, por favor, você abrir a Palavra de Deus comigo. João aqui tem um, tem um papel importantíssimo nessa revelação. Né? João, capítulo 7. João, capítulo 7, verso 2, diz assim, Ora, a festa dos judeus, chamada de festa dos tabernáculos, estava próxima. É? Verso 8 a 10, diz assim: Subi vós outros à festa. Eu, por enquanto, não subo, porque o meu tempo ainda não está cumprido. Veja que relação. Eu ainda não vou subir, porque o tempo ainda não está cumprido. Antes de eu continuar lendo João, acompanhe. Você sabe como era celebrada essa festa? Era, eram sete dias mais um. Funcionava assim: havia um decréscimo de sacrifício. De 14 a sete animais. Está lá em Números 29. Lá você tem os detalhes da festa. Você tem 14 que cai para sete. Aí no, no primeiro dia da semana, só um é imolado. Esse é o principal dia da festa, quando apenas um cordeiro era imolado. É uma sequência decrescente. Cada dia menos um, cada dia menos um, até aquele dia. Acompanhe como é interessante isso. Verso 8 e 10. Nós acabamos de. Disse-lhes Jesus estas coisas e continuou na Galiléia. Verso 10. Mas depois que seus irmãos subiram para a festa, então subiu-lhe também. Não publicamente, mas em oculto. Aí o verso 11. Ora, os judeus o procuravam na festa e perguntavam: Onde estará ele? Aí o verso 14. Corria já em meio à festa e Jesus subiu ao templo e ensinava. Agora veja o verso 37 do mesmo texto, por favor. Essa mesma festa. No último dia o grande dia da festa, veja, veja a informação que João dá, como era a, de, a de estrutura da festa era nesse dia era, só um cordeiro era morto. Ele diz naquele dia o grande dia da festa levantou-se Jesus e exclamou: se alguém tem sede, venha a mim e beba. Quem crê em mim, é, como diz a escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. Você sabe que essa festa ela era celebrada, era a festa da alegria, ela se contrapõe à festa do dia da expiação, que era proibido se alegrar, era o dia da tristeza pelo pecado. Mas na festa da, do tabernáculo ou das tendas era o dia de alegria, grande exultação. E ali o Senhor se levanta e diz, como o último dia da festa, o principal dia da festa, dizendo que ele era aquele que ia suprir as necessidades do seu povo. Por que a relação com a água? Perceba que no texto que nós lemos, lá no livro de, de, no, no livro de Zacarias, ele fala: se eles não subirem a festa, eu não vou dar chuva. Porque é uma relação com as festas e o plantio, para que se entenda que quem dá o socorro para o seu povo é Deus, quem faz a chuva e faz brotar o alimento é o Senhor, e quem retém a chuva é Ele mesmo. Mas isso para ensinar que Ele dá o alimento para o homem, nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra. E aí ele se levanta e diz: Eu sou a água que mata a sede do homem. Eu supro toda a necessidade do homem. Essa é a linguagem utilizada por ele no próprio texto. A sequência, irmãos, está aí Números 29. Vocês podem ler depois o que eu acabei de falar de Números. Vocês podem seguir essa mesma estrutura. tá certo? Essa festa ela significava que um princípio importante. Como era celebrada essa festa? Eles, eles, eles chegaram diante do santuário, do tabernáculo, e construíam tendas. E essas tendas elas eram feitas de quê? Eram feitas de folha de palmeira. Rápida, construída. E eles ficavam sete dias ali naquele lugar, morando naquele lugar. E aí isso era para lembrar de uma coisa: eles eram peregrinos. Eles, a casa deles não era aquela. Não era o lugar onde eles iriam morar. Estavam lembrando do Egito. Aquele não era o lugar deles. Eles estavam indo para casa. Isso é interessante porque nos ajuda a entender, a festa do tabernáculo nos ajuda a entender no Antigo Testamento, que nada que Deus nos concede nessa terra tem o fim de nos satisfazer eternamente. Porque só há delícias eternas na presença dele, nem casa, nem família, nem trabalho, nada foi feito para nos dar prazer eterno, mas para nos suprir durante a caminhada nessa terra. E eles eram lembrados disso nessa festa. Nós estamos indo para a casa do Senhor. Não é esse o nosso habitat. Interessante que Paulo falando aos Coríntios chega a dizer isso. Ele diz assim: "Nós a, a, o nosso corpo é tenda". O que Paulo está falando? Que nem esse corpo é no, nós vamos ser, nós vamos ter um corpo transformado. usa a mesma linguagem da festa do Tabernáculo, dizendo nós somos peregrinos nessa terra. Na sequência, Deuteronômio 16, verso 14, e 15 ele diz olha, ah, veja, é um dia de alegria. Veja o que diz o texto. Alegrar-te-ás na tua festa, tu e o teu filho, a tua filha, e o teu servo, e a tua serva, o levita, o estrangeiro, o órfão, a viúva que estão dentro das tuas cidades. Sete dias celebrarás a festa ao Senhor teu Deus, no lugar que o Senhor escolher. Porque o Senhor teu Deus há de abençoar-te em toda a tua colheita e em toda a obra das tuas mãos, pelo que de todo te alegrarás. O Senhor te dará. Plena satisfação. Esse era o dia da festa em que eles deveriam celebrar com o Senhor.